Ainda tem aí, acho que vai durar por alguns dias, né? Alguns motoristas confusos com essas alterações aí no trânsito de Goiânia, principalmente aqui na região da Praça Cívica, né? Essas alterações começaram no sábado. A gente sabe que o anel interno da Praça Cívica está interditado e permanecerá interditado por 75 dias por conta das obras, mas depois também não será mais permitido que os carros passem pelo anel interno, só no anel externo. E claro, houve algumas mudanças aí no sentido de algumas ruas, mas quem vai explicar melhor para a gente é o secretário municipal de mobilidade, Horácio Melo, que está aqui comigo. Secretário, essas alterações que começaram no sábado, né, foi feito aí um estudo para que essas alterações fossem feitas, elas vão permanecer, estão dando certo? Qual que é a análise nesses primeiros dias? Boa tarde, Cristão. Boa tarde aos telespectadores. A avaliação e monitoramento está muito positivo. A comunicação foi feita com antecedência, vocês mesmos divulgaram isso, as redes sociais, houve distribuição de panfletos, o Waze já indicando os novos caminhos. Nós estamos vendo que as pessoas que circulam por aqui estão começando a evitar a Praça Cívica, entendendo que existe um novo anel, com muito mais fluidez, com muito mais racionalidade para a circulação de automóveis. Então, vamos continuar monitorando, os agentes de trânsito estão posicionados, orientando as pessoas que ainda estão desavisadas. Existem faixas aéreas, drone, Cristal, sobrevoando aqui, fazendo contagem de veículos. Nós sabemos hoje a velocidade média de cada trecho por tipo de veículo e isso permite a gente fazer as correções que forem necessárias. Essas correções, caso sejam necessárias, o secretário, vocês já estão observando alguma coisa? Tem algum ponto que ficou ali mais congestionado, principalmente naquele chamado, né, horário de pico? Tem algum ponto que vocês já observaram que está dando alguma confusão a mais? Sim, o ponto é que a Praça Cívica, a gente pede que as pessoas evitem a Praça Cívica, deixa aqui mais para o transporte coletivo. Claro que não é proibido, vocês estão vendo que os carros estão circulando aqui, mas existe esse outro anel que, quando as pessoas começarem a circular por ele, vão perceber que é muito mais rápido. Embora pareça um pouquinho maior, mais longo, mas é muito mais rápido, incomparavelmente mais rápido. Até para a economia de combustível é melhor percorrer um caminho maior, mais rápido, do que ficar freando e acelerando o carro. Isso desgasta o próprio veículo, ainda a pessoa fica mais estressada. Então, na medida que as pessoas absorverem essa nova circulação, vai ficar mais fácil. Estamos fazendo ajustes, sim. Na Rua 10, já estamos fazendo uma nova conversão, que já estava planejada, para que as pessoas que vêm da Praça Universitária possam, que não podem virar mais a 94, porque ela tem sentido contrário, à esquerda, vão logo depois da Catedral poder fazer a conversão à esquerda. Isso já estará sendo feito hoje, provavelmente amanhã essa circulação estará permitida, no máximo depois da manhã. Então, quem vem da Praça Universitária para evitar a Praça Cívica poderá virar à esquerda no novo taper, um novo deslocamento ali à esquerda, e acessar até 83. Então, esses ajustes finos, alguns já planejados e outros monitorados, estão sendo feitos permanentemente. Secretário, o Olores tem uma pergunta aí do estúdio, Olores? Cristal, então, na verdade, assim, a principal orientação é evitar a Praça Cívica, né? Essa é a boa dica, né? Isso. O secretário Olores até está reforçando. A principal orientação para os motoristas é evitar a Praça Cívica. Se não tiver necessidade de passar por aqui, realmente o melhor é evitar. Sim, Olores, essa pergunta é oportuna. Na verdade, a Praça Cívica é um ponto turístico, inclusive, de Goiânia. Não queremos, não vamos proibir a circulação aqui. Agora, as pessoas que estão de passagem, não estão querendo vir para a própria praça, a circulação no novo anel anti-horário, ela está muito mais acessível de qualquer avenida que chega na praça, tanto da região norte, da região sul, só virar à direita, ou na 94, na parte de cima, ou na Rua 1, na parte de baixo, vai ter uma fluidez melhor. Então, quem não quer vir para a própria Praça Cívica, quer deslocar para outras áreas, evite a praça, não precisa passar por aqui. Secretário, a gente está vendo que em vários desses pontos que houveram mudanças, tem os agentes, né, orientando. Essa orientação, ela vai durar quanto tempo e a partir de quando que os motoristas podem ser multados caso virem em alguma rua que antes era mão, agora é contramão? Essa orientação nossa para os agentes de trânsito é permanente. O agente de trânsito está na rua para orientar, para educar, para ajudar a sociedade, não está na rua para multar. Agora, aquela pessoa que, avisada, insiste em entrar na contramão e coloca em risco a vida de outros, esse sim vai ser autuado a qualquer tempo, não está impedido de fazer multa. Né? Se a pessoa desrespeitar, e tem gente que desrespeita mesmo, ele é avisado e entra na contramão para chegar mais rápido na garagem, ou avança um semáforo, ou para sob uma faixa de pedestre, essas multas estão sendo feitas. Mas a orientação é não multar ninguém, é fazer um período educativo. Semana que vem nós estamos prevendo um aumento maior do número de veículos,
com o final das férias de julho, por isso nós fizemos essa mudança em julho, para quando vier o começo de agosto, o mês de maior fluxo na cidade, o retorno às aulas, as pessoas já tenham absorvido essa nova circulação e a gente tenha minimizado o impacto da obra, que vai durar 75 dias. Secretário, muito obrigado por participar aqui com a gente. Ô Loares, então fica aí, né, essa recomendação para os motoristas de que evitem a Praça Cívica ao máximo e prestar atenção aí nessa mudança, né, nas mudanças que foram feitas em algumas ruas aqui do setor. Eu confesso que eu andei por aqui, eu fiquei meio perdido assim com alguma rua ou outra que foi, né, teve sentido mudado aí, mas é só prestar atenção um pouquinho que logo a gente se acostuma com esses novos sentidos.